O último mês se gerou. Os números tudo cagado, mano. Os números do episódio estão sempre errados. O problema é não. Só tem que ter um número e fake desenho. Fake desenho é o que eu realmente engraçado. O que eu realmente não quero fazer no vídeo. E melhor coloca o nome do vídeo. Mas quem que é o cinegrafista? Eu vou acabar com todos vocês. Então você suma na minha frente. Antes que eu te derrube. Alô, chefe. Sim, os privados de cabeça estão com um plano, mas estão tudo errado. Tá tudo errado esse plano, chefe. Não me pedi. Não saiu o episódio de 15, ainda 14. Ele não me percebeu aqui. Mas eu tô voando por aqui. Ainda bem que ele falou que esse plano vai ser impedido no episódio 15. Mas tô com outro plano que vai acontecer com o plano que vai impedir nosso plano de ser mal sucedido. Entendeu, galera? É a única coisa que eu escutei atrás da parede. Foi você falando que ia bolar um plano. Achei legal, né? Vou dar uma bolinha vermelha na cabeça do meu privado. Assuma, senão eu vou pegar uma nessa boca de chiclete. A geringonça velha. Toda quebrada. Uma caixa de sonzinha que acha que vai nos impedir. Mal sabe. Bem que eu escutei todo o plano dessa privada encadida. Cuidado com que pensa uma vista aqui na frente. Eu sou o líder do plano. Caja com seu líder, nos explica o plano que vai ser um sucesso. Impedir ele de impedir nosso plano. Confuso. Ah, escutar que você é o líder do plano foi a maior coisa. Pois agora acabou pra você. Isso aí, te tá derrubando extremado. Simplesmente multidão. Só bora. Porque o líder do plano máfia e a galera vai perder, né? Estão sob o comando do astro. Os comandos dele é muito ruim. O que você disse, sua fura dele, enferrujado.